E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Curvo, trazendo mais gameplay comentado. Mano, os BO3, hein? Carai, tá sendo raro isso aqui no canal, velho. Mas tá aí, mano, eu decidi jogar um pouquinho de BO3. Já comecei levando um carrinho, né, velho? Como sempre. Eu decidi jogar um pouquinho de BO3 com essa sniper, cara. Essa aqui é a minha sniper favorita do jogo. Que na verdade não é uma sniper, né? Mas eu jogo como se fosse uma sniper. Dou uns quickscope aqui com essa caralho. Isso aqui é uma delícia, velho. Melhor arma do jogo. Então, eu vou ver o que que eu consigo aqui. Se eu consigo algum aqui, um maneiro aqui. Pá. Vamos ver o que que acontece. Já vamos começar como, velho? Ó, ai! Tomando dois carrinhos de uma vez. Mano, esses carrinhos me perseguem, velho. Não tem lógica. É um jogo de fracture aqui, né? Você tem que correr que nem um retardado e deixar essas pedrinhas de crack aqui lá no, na boca de fumo. Olha os caras. Mano, os caras camperam, os traficantes ali, ó. Os traficantes ali não querem deixar nós vender nossos bagulho, tá ligado? Porra, mano, tá foda. Não, mas eu vou dar um jeito aqui, ó. Vou dar um jeito aqui, ó. Ó. Vou dar um jeito aqui, ó. Você tá fugindo de quê? Agora a gente volta. Volta, volta, volta. Volta. Meu Deus, mano. Os caras são ruins. Cuidado que os caras são ruins. Beleza? Não! Terceiro carrinho que eu tô. Mano, é o terceiro carrinho que eu tomo em uma partida, velho. Não tem lógica. Caralho, cê é louco. Mano, me dá ideia aí de vídeo BO3, porque eu tô querendo postar mais vídeos. Assim, né? Não vai ser uma vez por semana. Vai ser mais demoradinho um pouco, mas eu tô muito sem ideia. Então, posta aí pra mim o que que vocês querem ver. Alguns desafios. Às vezes, alguma coisa que eu fazia antigamente. Desafio do pistoleiro, não sei. Desafio de sensibilidade. Então vocês postam pra mim aí que eu vou estar pensando o que que vai sair ou não. Meu Deus, mano, agora é nós que estamos camperando aqui. Não, não, moveu, moveu, tá certo. Fih, aqui é só na invisibilidade, viado. Só na invisibilidade, viado. Leva um vagabundo. Leva outro vagabundo. Meu Deus, mano, tem que entregar o bagulho. Corre, negada. Entrega o bagulho. Mata o trouxa. Meu Deus, esse cara vai vir em mim. Boa. Boa, teammate. Boa, teammate. Você é da hora. Eu ia falar uma palavra aqui, mas não. Melhor não. Na verdade, tinha nada a ver, né? Que é pica. Pica é massa. É um elogio. Meu Deus, mano. Já soltamos streak nos caras aqui, mas vamos continuar. Que eu quero double streak aqui, velho. Não tô feliz com um streak, não. Vamos matar os trouxas aqui. Eita! É lógico que ia ter um sniper camperando, né? Tava demorando. Tava demorando. Mas tem nada, não. Nós pega os streak de novo, velho. Vamos lá, filho. No rush. Caralho, mano, eu não tenho palavras pra falar o tanto que essa arma é boa, cara. Não tem condição isso aqui, velho. Eu fico meses sem jogar esse jogo, eu volto e jogo normal com isso aqui, velho. Se for pegar uma Locus da vida, não sai kill normal. Igual com isso aqui, mano. Olha isso. Vai, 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 vai. Vai, filhão. Dropa o bagulho aí. Nossa, que susto, cara. Não, não, não! Bora, mano! Meu Deus! Olha os caras, viado. Destruíram meus cérebros. Destruíram meus cérebros, velho. Uai, esse cara não me viu? É isso? Caraca, mano. Destruíram minha sentry. Vamos ter que rushar lá na fratura agora. Ó. Tô com uns bagulho aqui, viado. Me dá ponto. Beleza? Lembra. Mano, é sério isso? O cara tava com a granada na mão?
Nossa, mano, sacanagem, velho. Oh, essa foi sacanagem, velho. Não vai, não. Vamos lá, não matei ninguém de longe ainda, cara. Não! 27/11, tá meio bostinha, fi. Precisava de umas 40 kills aqui. Acabou já. Vamos tentar mais uma partida. Vamos ver se eu pego double streak. Bora, safado. Aqui é no que tal, mano. Caralho. Ixi, tô sem. Não. Isso. Não. Como, mano? Como não morreu? Safadão pulou minhas flechinhas na hora. Que não. Ixi, mano. Quem que é o verdadeiro aqui? Artillery destroyed. Ai. Foge, cara. Foge. Vou subir aqui, mano. Aqui vai ser da hora. Uai. Que isso? Meu Deus. Tinha dois trouxão, eu pensei que só tinha um. Mas vambora. Caralho, tô apanhando aqui, velho. Tá dando certo, não. Não está dando certo. Não, não tô apanhando, né? Mas não tá legal. 6/4 não tá legal, não. Tem que dar uma camperadinha marota ali. Meu Deus, olha o tanto de cara ali, velho. Não sei nem quem que eu atiro. Sai com essa 12, mano. Que coisa de retardado. Puta que pariu, mano. Meu Deus do céu. Agora meu bagulho começou a bugar aqui pra caralho. Oh, meu Deus. Meu Deus. Ai, mano, que cara escroto. Quem que joga com essa 12 ainda, velho? Pleno 2018. Os caras ainda usam essa bosta, cara. Qual que é a graça? Vem aqui, seu merdinha. Ai, meu Deus, eu tô fudido. Corre, negada, que eu não sei o que eu faço aqui. Vem, filhão. Vamos que eu vou depositar os bagulho aqui, que eu vou soltar streak. Vem. Vem que eu quero streak. Eu quero streak, mano. Ixi. Me dá mais bagulhinho aqui, velho. Não. Eu vou lançar aquele invisible, velho. Vou ficar meio aqui no meio aqui, ó. Meu Deus, aí fudeu. Aí fudeu, viado. Não! De novo esse dozeiro! É outro, cara. Só tem dozeiro nessa bosta, mano. Meu Deus, tem que ser retardado, velho. Não faça isso, crianças. Não faça isso. Ainda mais essas 12 automáticas, velho. Isso é coisa de retardado. Na moral, 12 automáticas. Ai. Olha isso. Olha o tanto que é bom esse cara. Meu Deus do céu. Sai do camper. Sai do camp. Tô 18/12. Tá mó lixão aqui, mas é o que tem pra hoje, velho. Nossa, esse foi feio, velho. Esse foi errado. É lógico. Além de dozeiro, é granadeiro. Meu Deus, é pra completar mesmo. Que isso? O cara bugou na parede, viado. Tem um sentry gun ali, mano. Meu Deus, os caras tão cagando com nós aqui, cara. Nossa, os caras tão cagando com nós aqui, mano. Quem que matou esse cara? Voltou no tempo. Meu Deus. Sai. Que isso? Meu Deus, mano. Que lixo, cara. Que lixo de partida.
Porra, esses... Nossa, mano. Pelo menos os caras não camperam com essas 12, né, velho? Pelo menos isso. Porra, mas que eu tô perdido, eu tô, mano. Isso aí não tem dúvidas. Vamos lá, né? Não tem bala. Não tem bala, tem que matar numa coronhada. Beleza, conseguimos umas balas aqui. Nossa, mano. É lógico. É lógico. Essa partida tem o quê? Granadeiro e cara que joga de LMG. Porra. Aí é bom. Aí os caras é bom. Dozeiro também. Só os fera. Só os top aqui, mano. Caralho, que bosta, velho. Porra, só queria uns streak aqui, mano. Mas tá foda. Olha lá, para de camperar, filhão. Para de ser um merda. E o C, larga de ser dozeiro. Ai, tô fudido. Corre, galera. Corre, galera. Nossa, pega aqui tudo. Ai, ai, ai. Corre, galera, corre. Ó, o cara subiu aqui, mano. O cara subiu aqui, mano. Cadê os caras, mano? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ó os caras na camperagem ali. Beleza, levamos um trouxa. Ai, que susto, ultimate. Não assusta, não. Vem aqui, filhão. Beleza, vamos soltar o EV. Mano, tem que soltar pelo menos um streak aqui, velho. Não dá, não, fi. Jogar uma partida dessa aqui sem soltar streak. Não dá, não, filhão. De Fracture ainda. Ó. Olha o fela de uma macacona, mano. Nossa senhora. Vem. Vem, seu bostinha. Isso. Isso. Caralho, velho. Que frenético esse negócio, cara. Ó o trouxa ali camperando. Morre. Você me mata, mas eu te mato também, ué. Nossa, que lixo é isso que eu tô fazendo, cara. Que... Não sei nem onde que eu atiro, tanto cara na minha frente. Então, vamos lá. É, dançamos. 33-22. Foi lixo essa partida. Cheio de dozeiro, cheio de cara de LMG. Pelo amor de Deus, mano. Eu já entendi por que eu não jogo mais esse jogo. Mas comenta aí pra mim o que vocês querem ver no próximo vídeo de BO3, que eu não sei quando vai sair, mas pelo menos a ideia eu já voltei. Então é nóis, mano. Valeu, falou e fui.